E aí galera, ligado no Geek Mix, tudo beleza? Aqui quem fala é o Wayne, de volta com mais um vídeo de Fortnite. E vamos ver aqui, a primeira vez que eu vou entrar no jogo desde a atualização 9.10? Essa atualização? 9.1, sei lá. Eu já fiz o patch note aí falando sobre todas as novidades da atualização. E eu tô gravando esse vídeo aqui pra gente ver ali exatamente o que tá aparecendo ali. Conjunto Enterrada. Marque pontos ao adquirir o pacotão Enterrada, já disponível na loja de itens. Desbloqueie novos estilos com os desafios do modo criativo. E o modo criativo que se chama Centro da Cidade. Leve a batalha pro centro da cidade e deixe suas habilidades falarem por você. Jogue o modo por tempo limitado, Centro da Cidade, e desbloqueie recompensas grátis. Então é isso que a gente vai ver nesse vídeo aqui. Ué? O quê? Hã? Hein? Ué? Ih, rapaz, item adicional pro... Ah, que legal. Interessante. Quanto mais, melhor. E aqui eu ganhei evento especial, acabou de começar a concluir esses desafios antes que ele termine. Firmeza. Mais nada? Não vai aparecer mais nada? Aqui, ó. Então tá aqui. 1.800 V-Bucks a skin da Rebote. Ah, tem várias... Ó, pera aí, vamos ver os estilos aqui, ó. Tem a normal, roupinha cinza aqui. Tem a rosa com o cabelo rosa também. Legal. Aí tem a amarela, cabelo preto. Legal, símbolo do Jordan ali atrás. Muito louco. E tem a vermelha, hein? Acho que a vermelha é mais da hora, hein? Vixe, eu acho que a vermelha é mais da hora. Sei lá eu. Beleza. Daí temos a skin aqui, drible. Vamos ver os estilos aqui. Que é pra ser o Michael Jordan essa daqui. Olha o símbolo dele ali atrás também. Tem a versão rosa. Será que são as mesmas cores da menina? As mesmas cores... Amarelo, nossa, esse amarelo. A jaqueta amarela e preta, legal. Mas esse braço amarelo ficou meio esquisito. E o vermelho, da hora, hein, mano, da hora. Curti, curti. E é só isso que a gente tem? É só isso que a gente tem? Não tem picareta, não tem asa delta, não tem nada. Mas, além disso, é isso então. Ah, vou ter que comprar, eu tô com 1.300 V-Bucks só. Vou ter que comprar, será que se eu for no Salve o Mundo eu não tenho recompensa pra pegar lá? Mas nem ferrando, eu precisaria de uma recompensa de pelo menos 500 V-Bucks ou 400 alguma coisa. Nem ferrando que eu vou pegar isso. No máximo que eu tô pegando em recompensa agora é 300 V-Bucks a cada um mês. 2 mil, sei lá. Tem que... Alô? Alô? Presente? O que que é? Presentinho? Ah, é porque tá dando umas paradas no Salve Mundo? O que que é isso? XP, XP? Por que ela tá dando isso aqui? Por algum motivo que eu não sei. Não lembro. Vamos ver aqui, ó. Eu ia ganhar 300 V-Bucks daqui 2 dias. Mesmo assim não ia ser o suficiente. Tá, vou ter que comprar mesmo. A Epic deveria fazer um negócio. Por exemplo, eu tenho 1.300 V-Bucks. Eu preciso de... Vamos dizer que eu preciso de 500 V-Bucks pra comprar esse pacote aqui. E eu não quero comprar 1.000 V-Bucks. Eu deveria poder comprar 500. Mas não, tem que comprar 1.000. Vou ter que comprar um pacote de 1.000 pra comprar a skin. Oh, meu Deus. Ok, compra feita. V-Bucks na mão. Vamos comprar o item aqui. Não esquece de apoiar canal Geek Mix. É, cadê? Aqui, ó. Apoia o canal Geek Mix na hora que você for comprar as skins de basquete aí. Se você for comprar, me marca nas redes sociais, beleza? Vamos lá, então. Comprar o pacotão Enterrada. Bora lá. Ele vem os bagulhos pra desbloquear também. Quais serão os desafios pra desbloquear? Não sei se é só ganhar XP. Vamos dar uma olhada. Tá aqui. Eu vou usar a primeira lenta da menina. Se pá, gostei mais da menina, hein? Sei não, hein? Aqui, ó, tem, ó, colete 100 moedas ou mais em 3 jogos criativos, que é um modo que a gente vai jogar. Jogue 3 jogos criativos e conclua todos os desafios estilo. Ok, vamos ver aqui, então, os desafios. Centro da Cidade. Conclua um desafio para receber o item recompensa, que é um skate. Olha só, um skate para colocar nas costas aqui. Legal. Mas, ah, daí o outro aqui, 13 desafios. É o Peixoto, velho, é a estampa do Peixoto. Legal, velho, legal. Depois temos, mude a cor de 1.000 quadrados. Que? Temos um shape aqui que é outra skin do Fortnite, o dinossaurinho. Cara de jogo. Depois temos desafios bloqueados aqui que dá um spray da banana. Um outro shape aqui de skate que tá escrito Slurp. Do suquinho Slurp. Legal esse skatinho de colocar nas costas, velho. Interessante. Um outra. Olha! Nossa, a lima do mal aqui, velho. Isso é louco. Oh, gostei. Gold. É uma cabra. Depois temos outro shape aqui da... Ursinha. Uau, o da banana. Ah, não, esse shape da banana é muito louco. Eu quero ele. É shape mesmo que fala, né? Eu não sei. Nossa, faz tempo que eu não... Eu andei um pouco de skate, mas bem pouco. Então não manjo muito. Enterrada. Esse outro aqui. É o cubo ali em cima, velho. É o cubo ali em cima, isso mesmo. Olha só que alegria, hein? Outro aqui que tá escrito high. É a mão do Peixoto. A temporal, esse é louco também, hein, mano. Duvido nada a galera fazer isso na vida real depois.
outro aqui que é várias coisas do referentes ao Fortnite. Depois o do sorvetão. Tem o sorvetão, tem o hambúrguer, tem a pizza e... O que é aquilo ali? Não consigo identificar o do meio ali, aquele rostinho meio maléfico. E só, então são esses os itens pra gente ganhar totalmente de graça. Mesmo que você não compre a skin, esses desafios estão disponíveis. Tem 12 dias pra completar, pra jogar no modo criativo, esse modo aqui centro da cidade. Os desafios são feitos lá naquele modo. Bom, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. No próximo vídeo eu vou jogar o modo novo. Eu quero separar, quero fazer o vídeo separado só jogando o modo novo. Esse aqui era mais pra mostrar as skins pra vocês, os estilos e os desafios. Ok, então... Ah, deixa eu ver do cara aqui. Esse aqui, joga 3 criativos, são os mesmos desafios pra desbloquear os estilos, ok? Então é isso, se você gostou, clica no gostei, se inscreve no canal. Não esquece de me apoiar no Fortnite na hora de fazer a compra. Eu conto com a força de vocês. Muito obrigado por assistir. Valeu, falou e...